E aí, pessoal, beleza? Sou o Paulo, bem-vindos ao meu canal. Mas tá acabando. Já colheu tudo? Não, ainda não. Vamos pegar esta daqui e esta daqui. Branquinha, a gente dá pra L. Amarelinha pro filho, como sempre. Opa! E caramba! Aí, ó, já coisa pra colher, já coisa pra colher. Vamos colher, vamos colher, vamos colher. Não dá pra colher aqui, não dá pra colher aqui. Corre, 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 corre. Eita, nós. Pronto, chega, né? Ainda bem que já tá acabando. Não vou estar mais plantar coisas assim. Muito trabalho pra mim. Muito trabalho. Muito, muito trabalho. Até que eu tive que pegar um monte de anãozinho aqui pra me ajudar, né? Ah, não, isso, deixa eu ver aqui. E ó. Todos estão trabalhando. Não é um ou dois só, não, é todos. Vocês veem como isso aqui dá trabalho para manter. Oh, caindo por quê? Deixa eu guardar. Guardar isso aqui. Tem que ver se eu já joguei tudo. Né não? 2, 3, 4, 5, 6. Várias vezes. Será que a casa dele fica aberta se não tem ninguém? Não, não fica aberta. Ah, pensei que ficava, né?
Ah, pelo visto não. Bem, eu vou colher os negócios que eu já volto. Vou ter que guardar também, né? Então, já vão voltar. Ai, ai. Eu tô vendo que vou me ferrar. Pior que eu tô vendo que eu vou me ferrar mesmo. Olha quanto abacaxi. Olha quanto milho. Vamos, gente. Chamei vocês para me ajudar, não ficarem parados aí. Eu já falei um monte de vezes, deixa que os cantos eu pego. Parece que não entendem, né? Beleza. Deixa eu ver o que tem mais pra cá. Pra cá não tem mais nada. Ih, caraca. Pegar aqui. Ai, meu passando negócio, não acredito. Sai, formiga. Isso aí, vamos pegando essas coisas aí. O tempo já tá acabando, mano. Pior que eu tenho que gravar ainda, tenho que editar texto. Até pra eu postar os textos. Minha fala, tem que fazer thumb, mas tô com tanta preguiça, tô usando a mesma thumb e tudo. Então, thumb não precisa. Mas querendo ou não, vou ter que fazer a edição de texto. Thank you.
Deixa eu dar uma olhada aqui depois. Abacaxi. Caramba, ali ó, não tem mais nada. Beleza, beleza. Vamos guardar tudo. Caramba, tô vendo um dia que eu vou ter que vender tudo isso, mano do céu. Vai dar uma trabalheira. Ainda mais se tiver coisa pra colher, né? Tem essa também, né? Mas isso vai dar uma grana boa. Encheu aqui já. Longe de casa, a uns 5 passos. Vamos abrir e depois fechar. Vambora, vambora, vambora. Vontade de espirrar. Essas coisas aqui no fundo primeiro. Fiquei preso e nem vi. Olha aqui do lado. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe. Inscreva-se se ainda não é inscrito. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu! Eu acho que eu fiz coisa errada.